Exercer minha profissão de técnico. Exercer minha profissão de técnico. Com lealdade. Com lealdade. Responsabilidade e dedicação. Responsabilidade e dedicação. Seguindo fielmente os princípios da ética. Seguindo fielmente os princípios da ética. Da honestidade. Da honestidade. E humanidade. Estimulando o conhecimento científico e buscando sempre novas tecnologias em benefício de uma sociedade mais consciente e justa. Eu juro.